Foi o ônibus que a senhora está esperando. Esse homem daí que louco essa moto. Ela disse que ela quebrou. Ela quebrou, eu pegava bem. Já cai de novo. Mas o pior é que se ele for sentado atrás, ela leva, ele vai cair para trás. Cai. É mesmo. Assim, só que comer. Mas essa daí parece que não é ela. Se fosse, ela tava zangada. Ela falou com a voz grossa mesmo, ela. É, pode ser. Ela, essa daí tem cara de que manda na casa dela. Agora, rapaz! A moça fica muito bêbada. Aí tá bem. Ele encostou no meu filho e caiu. Entendeu? Aí ela.
Ah, foi, é doido, aí. Não, ela não cai já é de novo. Pode esperar a queda aí, ó. Deus protege, Deus. Ele tá muito na beirada.